Mano, teve uma vez que eu acho que foi ano passado. Quando eu tava na casa do meu irmão, eu tinha visto meu irmão mais novo jo- é, jogando bola. Ainda bem que nesse quintal aqui. Aí esse jumento, ele lançou a bola, até bem naquele vizinho ali, ó. Mano, esse moleque é burro. Também, nele deu um chutão assim, ó, pá! E depois a bola caiu em cima da piscina. Porra, você vai embora no mato ali. Oxe, eu, hein? Estranho.